Você costuma cuidar da sua vida? Sim? Não? E da vida de quem está aí, do teu lado? Falamos daquilo que temos de mais precioso. Vida. Toda a vida. A Semana Vocacional Marista vem aí para nos animar e nos fazer este convite. Ousemos cuidar da vida. Jesus já deixou bem claro. Eu vim para que todos tenham vida e a tenham em abundância. Somos cristãos, não somos? Então bora lá fazer o nosso papel e nos comprometer a cuidar da vida? Maristas de Champagnat, comprometidos no cuidado com a vida.